Você que se liga na Globo, os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional. Autoriza Elmo Alves Rezende Cunha. Bola rolando no Estádio Nacional Maria Garrincha, para um grande clássico do futebol brasileiro. De cabeça, fez a defesa. Time grande não abre mão de sair jogando. Claro que em alguma situação você vai ser obrigado a dar o chutão, mas isso é fundamental no futebol de hoje. Fica cara a cara. E a bola foi da direita do gol. E é apenas tiro de meta. Chama a falta e ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Ele escolheu conversar com os dois, Arnaldo. Ele está tomando uma providência no conceito dele, a adequada, mas não está deixando passar a situação, não. Assim, batido, né? Vamos bater logo a falta e jogo que segue. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Bateu
pro gol! Tem jeito, difícil, difícil. Difícil, né? É, quando tem o assédio de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador, ainda mais jovem e fazendo tanto gols, tantos gols como ele. Domini sai jogando. Foi falta, não? Foi falta, sim. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Corta e joga para a lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma 0, 0 de álcool, tudo de Brahma. Saiu de soco, vai bater pro gol, joga para escanteio. E toma o levantamento. Cruzamento. De cabeça. Pegou muito embaixo, a bola subiu. E apenas tiro de meta. Levantamento. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Bateu e jogou pra fora. Ficou sem chances pro cruzamento. Ninguém se aproximou. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. De cabeça. A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o... Caiu, falta nele, marca o André Luiz de Freitas Castro. 66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada desses 30 minutos do jogo aí que você vê no alto do seu televisor. Que campeonato é esse? É rodada a rodada, jogo a jogo, gol a gol. Só lateral mesmo, é isso, Garcia? Na bola, arremesso lateral. O assistente, quando ele não tremula a bandeira, ele tá dando lateral, né? Vamos junto e acertar. E tome levantamento pra área. Vem na velocidade, ergueu a cabeça, procurou a opção. Roubada de bola. Fez a defesa. Foi bem para fazer o corte.
bateu pro gol! Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu, bateu mal. E é apenas tiro de meta. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. Pô, bateu pro gol! Boa possibilidade na cobrança de falta. A chance de decidir o jogo. Se lá vai de novo. Pé esquerda pode clarear pro chute. Fim de papo no primeiro tempo. Faz um excelente jogo até agora, Luiz. Terminou 0-0 no primeiro tempo. O autoriza André Luiz de Freitas Castro. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Nesse jogo que tem clima de decisão. Bola rolando no segundo tempo. 0-0. Recupera a posse de bola. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Muita gente fala, ah, o Maradona ganhou a Copa sozinho. Sozinho ninguém ganha, na verdade, no esporte coletivo. Mas a atuação individual do Mané em 62 foi maior do que a do Maradona. Quero criar polêmica mesmo. E foi a primeira lição que recebemos, que nem sempre o grande jogador... ele é mais importante. O Pelé não joga a Copa de 62 e o Garrincha ganha sem o Pelé. Não é sem ninguém, Luiz, é sem o Pelé. É, sem o Pelé, só, né? É, o Pelé saiu machucado no segundo jogo da Copa de 62. Faz tempo, hein, rapaz? Pois é, mas é bom lembrar, né, desses momentos. E a bola em profundidade... pé esquerda pode clarear para o chute. E a bola em profundidade. Tenta a jogada individual. Entre dois. Bateu pro gol. Pedido, tá parado o jogo. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. De quem? E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no
Profissão Repórter. Tirou de lá, salvando a pátria. Recupera a posse de bola. 28 minutos do segundo tempo. A disputa entre os dois tá interessante. Tá divertido. Bateu pro gol! Bateu! Gol! Sabe de quem? Empata o jogo! Que gol, rapaz! Tá todo mundo vibrando com o gol. A gente fala, ah, o Maradona ganhou a Copa sozinho. Sozinho ninguém ganha, na verdade, no esporte coletivo. Mas a atuação individual do Mané em 62 foi maior do que a do Maradona. Quero criar polêmica mesmo. E foi a primeira lição que recebemos, que nem sempre o grande jogador, ele é mais importante. O Pelé não joga a Copa de 62 e o Garrincha ganha sem o Pelé. Não é sem ninguém, Luiz, é sem o Pelé. É, sem o Pelé, só, né? É, o Pelé saiu machucado no segundo jogo da Copa de 62. Faz tempo, hein, rapaz? Pois é, mas é bom lembrar, né, desses momentos. Pé na esquerda, pode clarear pro chute. Troca passes, valorizando a posse de bola. Fez a defesa. E a bola em profundidade. Futebol na Globo, aqui a emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. E tá marcada a falta. Aí o recuo lá pro goleiro. Vai agradecendo o empate. O empate é um ótimo resultado. Autoriza. Bola rolando, está valendo. Vai empatando. Na cara do gol. Bateu! Gol! Sabe de quem? Vai dando um salto com essa vitória. Na trave pro fundo da rede. Faz o segundo dele no jogo. Esperando o cruzamento. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Tem jeito, tá? Difícil. Difícil, né? Ué, quando tem o assédio de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tantos gols como ele. Futebol!
futebol na Globo. Aqui é emoção. Itaú Personalité, mais digital, mais próximo, mais personalité. Cerca, fecha as suas linhas. Olha só o tanto de jogador nessa imagem. Fim de papo no primeiro tempo. Tá vencendo. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. O Algo autoriza André Luiz de Freitas Castro. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Nesse jogo que tem clima de decisão. Aí sai faísca, meu irmão. É. Eu vou pelo meio. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Tirou de lá, salvando a pátria. Cerca, fecha as suas linhas. Olha só o tanto de jogada nessa imagem. Foi bem para fazer o corte. Saiu a bola. Pé esquerda, pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz! Troca passes, valorizando a posse de bola. Bateu! Nós vamos, iríamos para os pênaltis. Faz um excelente jogo até agora, Luiz. Leva para os pênaltis. A disputa por pênaltis começa agora. E é gol! Tá tudo igual. 1-1. Tá 1-1. Os dois primeiros pênaltis convertidos. Por enquanto, todo mundo no meio do gol. Tio Álvaro tocou no travessão. Mas ele não pegou bem na bola, não. E no meio do gol. Tem que fazer, seguir a disputa. E bateu com uma enorme categoria. E a bola foi da direita do gol. Tem que fazer, seguir a disputa. Pra bola, bateu, pro defender. Se a vitória nos pênaltis. Se habitaram nos pênaltis. O torcedor abre o sorriso. Os jogadores comemoram. Placar da rodada dentro do Jornal da Globo. Com tudo da Super Quarta. Outras informações no globoesporte.com. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Pés Brazucas. Editando a sua diversão. Copia, ladrão.